fazer. Ó, Vou ficando duas longe, varinhas. mano. Você acha que tá boa essa posição assim? Eu Que aí eu fico de colocaria olho aqui, aqui, ó. mano. Onde? Aqui, daqui pra cá. Mas que aí eu, ali Mas da eu tô porta eu falando que fico eu exposto. colocaria, não. Sinceramente, o que é melhor? Ah, sim. Nossa! Nossa, Meu Deus! tem como colocar um arame aqui, guys? Alguém tem arame? Eu botei câmera, esqueci de pegar arame, foi mal. Ah, tá. Você já ajuda aí, já me chama, velho. Tá. Ah, vai te catar, vai. Nossa, fala, velho. Roma! Joaquim Gomes. Aê! Tem Buck piano já, é. Touro. Entrar dois, touro. Eu jogo um smoke, mano. Só se falar que eu jogo. Calma, calma. Janela do banheiro, janela do banheiro, Quer que eu tá? deixe posicionado a smoke na hora que você falar a história? Relaxa, relaxa. Espero morrer, depois você faz isso. Guarda as smoke. Ih, vai estourar de vez. Eu tô marotadíssimo aqui, mano. Se ele entrar, eu levo. Eu vi. Se preocupa com os outros lugares, mano. Eu tô Tinha o janela travado do de novo. banheiro já. Só não leva do termaitado, velho. Se ele entrar, eu levo. Marca outro lugar, João. Marca outro lugar, João. Só tava dando pra fazer. Tô marcando tudo aqui. Onde que tinha, Matheusinho? Outra? Janela do banheiro. Entrou provavelmente Entrou, no banheiro. levei. Levei. Nice. Levou do banheiro? Levei o cara que tava no banheiro. Pode passar, são os dois cornos aqui. Merda. Ah, pegar você! Ai, que susto, mano. Achei que tinha Nossa! pegado você, Matheus, depois de mim. Avisou, Como? eu joguei a smoke. Vou jogar, mano, 30 segundos. Deu Vai vir certo? nas Pegou costas, eu ali? acho. Como? Legal. Ah, Que tomar foi no isso? cu, velho. Tinha que ir ao banheiro, velho? Senão, né? Que Que eu. bosta, Mano, mano. nem vi, velho. Eu vi gratuitaço da IQ, mano. Só eu acho que eu Tinha fudi o visão Jimenez com a completa. Smoke. Foi mal, Jimenez. Eu não sei se fui eu ou não, É mas mole. foi mal. Foi a Smoke que te fudeu? Uh-uh. Ah tá, achei que tinha sido a Smoke, mano. Achei que eu tinha te dado dano. O que aconteceu? É que eu saí da smoke, daí a IQ me levou. Ah, foi mal. Não, mas é. A smoke não deu dano. Pode falar. Eu saí por burrice mesmo. O jogo tá disputado, velho. Ativando o jammer. Forçar aqui, guys. Ó, teve alguém que não pegou o Hulk lá, mano. Eu. Faltou reforço prancha, guys. Quantos? Ah, reforçaram já. Pode menos, bobo. À vontade, Jones. Perdi, tô mutado mesmo. Bota um lá, Preza. Ah, faltou um? Faltou. Que o Hulk fez, mano? O cara não reforçou nenhum lugar, velho. O cara colocou o Hulk e vazou do bomb. Ah, legal. Pô, desgraçado. Legal, levaram dois choques, mano. É mole. O Twitch passou pelo Hulk pela L, eles não levaram, mano. Eu tava reforçando, entrou no bomb e levou, mano.
Tem Nomad. Aí fodeu. Calma, guys, calma, calma, calma. Tô voltando. Legal. É, fiquei muito baixo, mano. Boa já. Olha que lazarento. Ah, beleza. Nossa. Tal do lazarento também, né, mano? Como que o cara... Ah, legal. É, perdemos depois do round também. Que round, filha da puta, mano. Só tem round ruim, velho. Que agonia. O Toro tava na nossa mão, mano. Ai, ai. 4x2, mano. Pra que dar cara daquele jeito naquele round? Qual round? Eu não entendi. Agora eu buguei. Do... da lavanderia, né? Não, pode... Falei, mano. Eu tô segurando aqui. Todo mundo deu a cara lá. Quer o Johnny Termite Wood Doca? Pode ser. Ainda tem jogo, mano. Calma, calma. Foram lavanderia, eu acho. Não tá isso, não tá com o professor? Não, tá lavanderia. É, sim. Tá lavanderia. Demora. É, só não... É, mano, conseguiu abrir ali, velho, né? Consegue fazer coisa. Você quer que eu vá pela janela do camp, mano? Não, vai vocês dois juntos aí. Eu vou por baixo, tiro o choque. Vai lá com o João. Pega outro lado, né? Resto. Boa. Nice. Cara, a gente em cima tá pronto. Tirei o choque. Boa. Tô indo aí. Escritório tá clear. Corredor lateral tá clear. Festa tá clear. Vou dar um zap aí. E abri já. Mano, já que vocês estão aí, eu vou pra janela do camping lá, mano. Tô aqui. Tem um corno aqui comigo. Aonde, Mimps? Natureza, baixo. Tô indo aí. Ah, tô indo. Se for da escada, leva ele. Não, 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 João, fica aí, fica aí. Cuidado com a escada, João. Tem escada, tem escada. Levei? Tem escada, tem escada, tem um, tem escada. Mimiu. Quer que eu jogue o flash? Último zap, vou jogar o zap. Tem dois só? Vou dar a volta, vou pelo termaitado, guys. O vai, smoke vai, tá vai. Na mesma posição que eu tava, o smoke tá na mesma posição que eu tava de smoke. Vai, vai, pode ir, pode ir. Levou? Vem plantar, Matosinho. Esse bomba aqui tá clear. Vem cá, vem cá, vem cá. Tá passa, na passa, porta passa. Do bomba aí, na porta do de entrada ainda. Na varandinha, eu não sei o nome dessa bosta. Tá aí, aqui, na porta véi. Do piano. Lá da escada. Levou. Onde, meninos? Aonde? Embaixo, escada, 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 piano. Escada, piano. Tá. Tem um carro de nada, véi. Tô segurando, guys, relaxa. Só tem um carro se ele vier tubarão, véi. Não, tô segurando o tubarão aqui. Tá, se ele vier daí eu falo, preso. Ele tá de 12, mano. Vantagem é toda nossa, véi. Eu tenho um carro daí, preso, não precisa da cara.
Ô, oh, cara. Nice ataque, bicho. Nice. Nossa, mano, o Maru tem muito castle, véi. Confio, parça. Pino da Bino. Ele foi se posicionar lá na escada, Jean. Eu entrei, tipo, muito rápido lá. Daí ele foi se posicionar, eu levei ele gratuitaço. É isso, velho. Abri uma bagulha ali, velho. Por mim, tinha natureza, mano. Natureza foi mais fácil, né? Compressor, sei lá, não sinto mais tanta firmeza, não, mas... Quer ficar no bomb nós três, mano? Dá uma de cuzão. Vocês não querem fazer o pixel lá, mano? Quer ficar no bomb nós três? Tô perguntando a moral, velho. Aí alguém pega o Kaid e eu pego o Doc, mano. Não, o Jäger precisa de qualquer jeito, mano. Eu... É que eu vai sim mesmo, vamos... Ah, não, tá, vou de bait, vai, foda-se. Vou mesmo uma merda aí. Coisa a gente fica de, no bomb com esses operador mesmo. Uhum. Eu vou reforçar vazio aqui, mano. Partiu. Um saldo full carregado, mano. Olha a rotação que o cara abre. O cara abriu a janela, a parede inteira, velho. Olha a rotação que o cara abriu, velho. Ah, mano. Gastou todas as balas pra abrir, velho. É, gastou todas as balas, velho. Então, se os caras forem retardados que nem no último round, eles vão entrar pela garagem, eu vou levar um ou dois, mano. Eles entraram tudo banheiro, velho. É, quarto. Fiquei marotado, eu levei todo mundo. Banheiro, ervas, se eu não me engano. Vou entrar a garagem em cima. Ah, Jean. Olha a Ash da garagem. Te ajuda, Jean. Não, acho que por enquanto não. Acho que eu vou recuar, mano. Vou recuar que os caras vão me comer, conheço. Conhece esse arrombado? Entrou banheiro já aqui comigo. Entraram da legião, pularam geral do banheiro. Eu vi pulsão. Dominaram muito aqui, velho. E a Ash? Nossa! Mano, Fios, cuidado com a Ash da lavanderia, Ash da lavanderia. Ah, o cara agachado é muito rato isso, cara. Tô acostumado com esse nível de ratazinho. Nossa, de olha as coisas, gente. Eu não tinha cal porque o Burno fechou todas as barricadas aqui, Ximenes. Do cara no corredor. É o João que tá morto, não eu. Tem um na escada aqui hoje, Menis, na escada principal. Principal piano? Ela levou a Nomad, ela levou a Nomad. É, na escada termaitada, perto da lavanderia. Ash. Tem dois corredores aqui comigo, velho. Aqui mais alguém, velho. Rumo, Menis, caralho. Segura, segura, papai. Tem mais cal, peraí. Nego entrou no quarto, eu acho. Entrou? Entrando, se pá, ouvi a barricada. Como que eu não levei? Corredor aqui, como que eu não levei, velho? Mano, não dá calma. Nem pra ver a vida da EQ, mano. Tá no corredor. Calma. Quarto tem calma? Tem. Tá fechada a barricada. Abriram a barricada do quarto. É, o de lock, lock tá ali perto. Em cima? Quarto em cima? Não. Embaixo. Quarto embaixo. Quarto na turista. Tem aqui e o Cris de lock no corredor baixo. As duas, cada uma tá em cada porta do bomb, mano. Cuidado, Mendes, vai só devagarzinho que você leva. Entrou no bomb. Boa. Outra no bomb, tá no bomb. Full pingada. Tá calma que o Liz tá ali também. TV. Calma, Mendes, dá uma favor, dá uma favor. Vamos, caralho. Porra, vamos, porra. Caralho, cara. É isso, falei que tinha jogo. Cara. Vamos, velho. Me ouve, porra. Tamo em casa, fi. Vamos, caralho. 23 kills, velho. Que gelé. Porra. Ei. Carregamos um pouco, velho. Vamos arrombar. 23 kills, velho. Nossa.